Bem, pessoal, a Ada basicamente rejeitou o transpasse de baixo para cima contra a linha superior da nuvem. Então a gente bateu ali exatamente na linha superior da nuvem, recuamos para dentro da nuvem e para dentro também do canal de Keltner, mas a gente segue transitando aqui pela banda superior do canal. A linha superior do canal segue avançando e já já vai concluir o transpasse contra a nuvem. A mediana acabou de entrar na nuvem e a inferior está entrando na nuvem nos próximos candles. Na projeção, a nuvem está estreitando com uma velocidade absurda, já já vai se criar uma bela nebulosidade esverdeada que lá na frente vai se comportar. Como um poderosíssimo suporte. Já já, isso aqui vai redundar numa mega explosão ascendente para a gente testar essa camada aqui que se confunde com o topo dessa aresta triangular. Tá bom, pessoal? Uma movimentação muito interessante para a Ada. Daqui a pouco eu volto com XRP, Shiba Inu, Luna Lunk. E quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Um grande abraço. Até daqui a pouco.